A gente já começa a edição de hoje com esse assunto da suspensão de aulas em escolas estaduais aqui de Pouso Alegre por suspeita de Covid-19. Vamos falar com a Gabriela Starneck. Boa noite, Gabi. Quais escolas são essas? Boa noite, Maxon. Boa noite a todos que acompanham o Mando News. Pois é, Maxon, a escola Vinícius Meyer e a escola Professora Geraldina Tosta suspenderam as aulas presenciais após registro de casos suspeitos de Covid-19 entre alunos e servidores. A Superintendência Regional de Ensino informou ao Terra do Mandu que aguarda o resultado dos testes de Covid para confirmar se houve algum caso de contaminação. Mas, mesmo assim, nos próximos 14 dias, as aulas nessas duas instituições seguirão de forma remota. No caso das aulas na Escola Estadual Vinícius Meyer, a suspensão acontece aí para as turmas do turno de manhã. Já na escola, Professora Geraldina Tosta, todas as atividades foram suspensas por esse período de 14 dias. Nas redes sociais, as instituições publicaram uma nota informando sobre a suspensão e também pedindo aos estudantes que apresentaram algum sintoma gripal, como tosse, febre, dor de garganta, que não vá para a escola nesses casos, para evitar então a contaminação. Se existe algum desses sintomas, então permaneça em casa. Entendi, Gabi. É muita atenção aí nesses cuidados, né? Só suspeita por enquanto, os exames que vão confirmar.